E aí, meu amigo mecânico? Você deve ser daqueles mecânicos que entra semana, sai semana e você continua liso, trabalha, trabalha, sabe por quê? Eu já fui que nem tu, pô. Já fui que nem você, pô. Trabalhava a semana todinha, fim de semana, ficava liso. E às vezes não tinha dinheiro, a oficina lotada de serviço. Meu Deus, o que que tá acontecendo? Eu não prospero. Meu Deus, é conta chegando, é aluguel atrasando. Depois que eu tive o conhecimento de trabalhar com veículo, eu comecei a ficar mais sossegado. Só que é uma coisa que ninguém quer fazer, é pagar o preço do conhecimento. Tem muitos mecânicos que sabem trabalhar, mas ele não tem noção de administração. Então, tudo na vida é uma questão de administração, de tempo, de dinheiro e de trabalho. Entendeu? Ou você não entendeu? Porque eu vou lhe explicar bem que é a coisa. Se tu não souber administrar o teu tempo para tu se divertir, o seu tempo para trabalhar, você vai ficar desse jeito. Entra semana, sai semana, entra semana, sai semana, e você vai ficar liso. Mas eu vou te passar o conhecimento que eu aprendi e mudou minha vida. Eu tô te dizendo. Deixa o corte. Lá vai.